Tudo bem com vocês? Eu estou aqui para um vídeo de Toca Life Pro Roblox. E gente, eu tô com muita coisa comprada. Inclusive eu tô com uma casa nova. Cadê? Aqui. Essa casa aqui é nova. Eu tô fingindo que eles estão numa casa de praia. Na verdade é uma casa de praia, né? Mas então, gente, desculpa qualquer barulho no fundo. E vamos começar a fazer umas historinhas gachas. Ok? Gacha não. Ô senhor. Toca Life. Eu não sei como é que se fala quando a historinha Toca Life. Então vamos lá. Deixa eu pegar eles aqui. Eu primeiro vou colocar tudo aqui, organizar tudo. Aí depois eu começo com o vídeo. Gente, assim que eu organizar tudo eu volto com vocês. Prontinho, galera. Agora é só fechar as portas. Deixa eu fechar aqui. Pronto. Então vamos começar a história. Ai, eu vou pôr ela pra dormir. Com o brinquedinho dela. Vai pra cima. Ai, amor, eu também vou dormir. Gente, juro que eu tô tentando fazer bajão. Mãe, eu também vou dormir. Tá bom, filho, vai lá. Ai. Filha, tira isso da sua cabeça pra você também dormir. Ok, mamãe. Deixa eu guardar esse peixe dela. Calma aí, galera. Ai, tem lixo na mão dela. Esqueci. Gente, eu sei que não é Natal, tá? Mas eu quis colocar essa árvore. Ai, eu acho que eu vou colocar uma máscara. Assim eu posso pegar sol de máscara. Gente, eu tô gravando essa máscara aqui, tá? Vou colocar um óculos aqui. Fecha. Vou pôr um biquíni. Gente, se por acaso eu parar de falar do nada porque eu tô com soluço. Gente, se o vídeo parar, vamos pra parte 2. Ai, deixa eu deitar aqui. Ai, que sol bom. Deixa eu passar o protetor solar. E o bronzeador. Mas bronzeador menos, que senão eu vou me queimar. Ai, eu acho que eu vou ir pra boia. Gente, calma aí, deixa eu só testar. Não, isso daqui tava falando que era uma boia, né? Mas não tem como ficar em cima. Será que tem como ficar sentado? Não. Nope de nope. A devagar choro entra. Usa a calçada. Aí todo mundo comenta. O tempero dela tem pimenta. O tempero dela tem pimenta. Tá, eu vou fingir que o pai acordou. Não, que a filha acordou. Gente, eu não sei fazer voz de bebê chorando. Se eu do nada fizer nhê, nhê, é porque o bebê tá chorando, tá bom? É porque eu não sei fazer voz de neném. Tá. Ai, será que os nossos filhotes já chegaram? Gente, eu deixei o celular dele com alguém aqui. Celular dele, que é um abacaxi. Toma sorvete. Come. Gente, calma aí que eu vou tentar achar o celular dele.
Deixa eu mandar mensagem aqui pro pet shop pra ver se os nossos pets já chegaram. Ah, já, eu tenho que ir lá buscar. Vou falar com minha namorada. Quer dizer, minha esposa, né? Amor, oi. Oi, os nossos pets chegaram, eu vou lá buscar. Ok. Gente, já assim que ele chegar lá, eu volto. Cadê? Gente, finge que ele tá em um desses carros parados ali numa coisa de pet shop. Eu não sei, gente, aonde tá o pet que eu quero. Eu sei que não tá aqui. É porque meu teclado reiniciou, galera. Quanto tempo eu não gravo, né, galera? Cadê? Ah, não, ele não vai aqui não. Ué, gente. Ah, é, quem tá aqui é ela. A namorada dele. Gente, eu não sei se eu vou pegar ela não, porque eu só posso ter 2 pets. Eu só tenho cama para 2 pets nessa casa. Eu não vou ficar nela pra sempre, tá, gente? Eu vou ir pra minha de ouro. Na mão dele. Vou levar ela assim. O tempero dela tem pimenta. Pipapum, canapum, a fire can destroy you. We can click, clack, boom. Juro que é uma coisa. Legal, terminar. Gente, é esse cão aqui, olha aí, gente. Que coisa mais linda. Que coisa mais perfeita, esse coisa. Deixa eu dar na mão dele. Gente, finge que ele foi em um pet shop pegar, tá? Procurando a nossa caseta. Ai. Estelado. Trava na pose, faz caro. Gente, por favor, pegar a ai, que lindas. Essa vai ser uma lua. E essa vai se chamar Sol. Eu sei que a lua não é preta, tá, galera? Só que eu quis colocar o nome dela, no caso de lua. Vamos dormir um pouco. Agora eu vou relaxar um pouco. Eu vou colocar meu celular pra despertar. Gente, eu vou dividir o celular. Que é um outro, tá? Que é o dele. Gente, cadê o dele? Se não tá na mão dele, tá onde, gente? Aí, eu fingi que é o dele. O despertador programado. Tirar essa máscara e trocar de roupa. Na verdade eu tenho que tomar banho, né? Gente, eu vou tirar esse negócio aqui, que eu vou fazer tipo um banheirinho aqui, bem mini.
Aqui é que não tem muito raiva aqui. Hoje é de comida. Que bom. Prontinho, galera. Vai tomar banho, filha. No bolso, não tenho um puto no bolso. Que merda. Que Assim, ver as luzes, né, galera? Deixa eu pegar aqui uma roupa dela. Gente, eu não tenho uma roupa de dormir. Tem que ainda pegar uma roupa pra ela dormir. Eu vou essa daqui pra ela dormir. Ai, deixa eu sair aqui. Quê? Aí, ó, compra uma jujuba pra nós. Que uva? Uva não existe, é jujuba. Lavar a mão, liga a torneira. Lavar a mão, fazer um xixizinho. Nossa, xixi. A descarga. Pega aqui, finge que pegou o biquíni da mão, né? Não tem como pegar. Tira essa uva daqui, coloca isso aqui. E pronto. Agora ela pode dormir à vontade. Liga o celular, deixa aí. Amor! Finge que ela gritou, tá, gente? Amor! Oi. Vai tomar banho. Tá. Ai, gente, eu sempre esqueço que eu não gosto muito aqui. Ele também não tem roupa pra tomar banho. Vai ser esse aqui, não. Pronto. A gente finge que ele ainda tá com a tela. Vai começar agora. Ele vai tirar depois. Vai colocar essa depois. Eu ia até deixar ligado, porque todo mundo vai tomar banho. Então, lava a mão, agora vai dormir. Ai, eu vou também nela.
Eu coloquei só aqui pra dar banho nela, tá, gente? Dando banho, dando banho, dando banho. Pronto. Bem, vamos tomar mamá. Ai, gente, eu deitei em algum lugar. Dá licença, filho. Filho, vai tomar banho, tá bom, mãe? Eu tô trocando a roupa deles antes da banho, né? Impressionante isso. Vou tomar um Nescauzinho. Eu tô vendo um negócio aqui. Eu vou comprar, faltava R$12 pra entrar. Gente, já volto. E, gente, eu tive que parar aqui. Eu coloquei essa mesa aqui, coloquei umas coisas aqui assim. Coloquei algumas coisinhas na geladeira. E eu também não sou um cara aqui na loja onde eu tô gravando muito ignorante. Então eu pausei aqui. Aí já coloquei o Nescau aqui, ele tá tomando. Ele vai apagar a luz lá de fora. Vou deixar aqui com água. Gente, eu coloquei esses cactos aqui que tem luz. Ai, só eles e o outro. Ai, bugou e foi pra lá. Tá, agora ele vai voltar a dormir. Filho. Oi, mãe. Você consegue tomar banho sozinha ou quer que mamãe te dá banho? Não, mãe, eu consigo tomar sozinha. Tá bom, filho, então vai lá. Ai, travou. Ai, travou de novo, senhor. Foi. Colocamos só pra despertar. Gente, aquele despertar que eu tinha colocado era para tirar a máscara. Vou tomar um Nescau. Eu nunca dei dormir. Mas aqui, que eu não sei o que é. Só sei que é bonito e eu quis colocar nas minhas geladeiras. Tá, agora vamos dormir. Gente, cabe quanto foi? Caraca, 3. Mais alguma, né? Vou colocar ela aqui. Gente, como é que eu vou colocar outro berço? Eu não tá dando certo. Aí eu não sei mais aonde colocar.
Deixa eu colocar essa cama cortadinha nela. Aí eu coloco isso aqui. Prontito. Vou tacar tudo. Deitar. Calma aí, gente. Acho que é um berço do adulto. Vira pra cima. Aí a cama eu trago o máximo pra cá dentro. Hã? Só mais uma dúvida. Agora eu vou comprar uma parada. Eu queria mó tempão. Eu sei. Eu vou fazer o que pra aquela bebê conseguir deitar aqui? Vou colocar tudo aqui até o máximo. Aí ela não consegue deitar aqui. Foi. Achei que eu ia ter que tirar a escama do pet. Gente, eu vou colocar a escama dos pets aqui. Aí eu posso colocar um berço ali. Daiane, pede pra minha mãe pra mim poder tomar um sorvete. Pergunta pra minha mãe se eu posso tomar um sorvete. Hã? Se você pedir, ela deixa. Se eu pedir, ela não deixa. Deixa assim. Deixa. Engorda sim. Tá, mas pergunta ela aí pra mim. Fala assim, mano, tá perguntando se ela pode tomar um sorvetinho. Sorvetinho, sorvetão, sorvetinho. Tá, gente, finge que já passou um dia. E amanheceu. Pronto, vamos trocar o cocô, filha? Deita aqui pra mamãe trocar o cocô. Gente, finge que ela tá trocando cocô, tá bom? Pronto. Bom dia, mamãe. Bom dia, filha. Pega a sua mãe. Bom dia, mãe. Bom dia, amor. Gente, tá gravando, tá? Vamos pra piscina, galera? Vamos. Quer dizer, vamos. Sim. E coloca biquíni. E, gente, não tem biquíni pra pequena. E agora? Vai ficar com isso. Calma. Agora partiu piscina. Eu vou chegar por quem chegar por último, a mulher. Gente, calma aí que eu tô tentando levar todo mundo.
Eu tenho que usar todos os meus. Tibum! Tibum! Filha, cuidado. Gente, acho que eles pularam, tá? Papai, me pega, eu quero ir para a água. Vem cá. Gente, eu não sei pra que serve isso. Vou deixar aqui, porque não tem nem como a pessoa subir em cima disso e tal. Não tem como sentar. Gente, calma aí que eu vou colocar mais boia. Já volto. Gente, eu não lembro por que eu pausei. Eu tô tentando dar menos pra... Aí, gente, eu vou deixar a parte 2 aqui na descrição. Mentira, tô brincando. Gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês querem a parte 2, e curte aí que eu vou saber que vocês querem a parte 2. Beijo, tchau!